Olha então o tempo de fervura, entre 3 a 5 minutos. O chá de erva doce. Aqui nós temos o residual de erva doce, limão e mel. Para você fazer o xarope caseiro, natural, contra tosse, contra rinite, contra nariz pingando, pingoteando. São suco de 3 limões, qualquer tipo de limão, erva doce, um talinho, corta igual cebolinha, e depois 3 colheres de mel. Relembrando, recapitulando, suco de 3 limão, 3 colheres de mel e um talinho de erva doce. Aí vai fazer um xarope inteiramente natural para acabar com a tosse seca, aquela tosse persistente, e tirar toda a toxicidade da garganta.